resistência dos demais passageiros, pedimos que permaneçam sentados até que o aviso de atar cintos seja apagado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo, e tenham cuidado ao retirá-las utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar resíduos na aeronave. A partir de agora já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejarem suas próximas férias do início ao fim em latam.com. Escolha o seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos tê-los a bordo na sua próxima viagem. Thank you for choosing to fly with LATAM. For your safety, please remain seated until the seatbelt sign is turned off. When you open the overhead compartments, please be careful as baggage may have shifted around during the flight. For your own safety and that of other passengers, use both hands when removing your luggage. As you disembark, make sure you take all your personal items with you and please do not leave any residues inside the aircraft. You can now use your electronic devices normally. We invite you to plan your next vacation from the beginning to the end at LATAM.com, choosing your package, hotel, car and more, always at great miles. We hope to see you aboard on your next flight.